Galera, seguinte, acabaram de sair as novas informações do Gohan e do Piccolo, olha só, Piccolo que vira Orange Piccolo da campanha de Super Hero. Você vai sair desse vídeo aqui sabendo absolutamente tudo sobre esses novos personagens, incluindo aí as animações. Vamos ver as animações aqui em japonês, eu não assisti elas ainda, vamos ver juntos. E tem também Pan, tem Goten e Trunks vindo por aí, tem alguns outros personagens free to play. Enfim, tem muita coisa, galera. E eu já vou adiantando pra vocês que a comunidade tá bem dividida sobre isso aqui, hein? Eu vi muita gente brava com o que eles anunciaram, porque principalmente aqui o Ultimate Gohan não vira Gohan Beast realmente. Ele só tem uma habilidade ativa e não uma transformação. Então tem muita gente aí emputecida, pra falar outra coisa, tá? Essa é a palavra que a galera tá mesmo. O Piccolo tem sim a forma Orange, mas é uma forma Giant Form, que não é a que a gente mais gosta no jogo. Mas galera, antes da gente tirar as conclusões, vamos ler junto o que esses caras fazem, vamos entender tudo, pra aí a gente realmente saber se eles vão fazer sentido ou não pra esse jogo, tá? Então, vamos começar vendo as animações dos novos personagens Free to Play e também os personagens que vão vir nos banners, juntos com o Gohan e o Piccolo. Vamos lá, eu não vi nada ainda, hein, galera? Vamos fazer um react junto aqui com vocês. Bora! Mesma animação. Aí. Legal que até Android 18 participa, né? Até Android 18 tá aqui, ó, no finalzinho, dando uma porrada no Gotenks. Ah, gente, simples, né? Os Gamas aqui, Free to Play. Galera tá falando, inclusive, que isso aqui é animação de SSR, né? Que são as formas SSRs, essas aqui. Eles são Free to Plays aí que devem vir, não são os Gamas que a gente já conhece, tá? São Gamas novos e provavelmente bem desnecessários. E aí a gente tem aqui essa forma Super Saiyajin, que é a forma Super Saiyajin do Gohan. É essa aqui, ó, galera, desse evento aqui, que vai receber agora um Dokkan Awakening, tá? Finalmente, né? A gente já esperava isso, mas agora ele vai ter essa forma aqui, Free to Play, transformado aí em Super Saiyajin. Nada muito incrível aqui, né, nessa animação. E aí a gente tem a Pan, uma das minhas personagens favoritas do filme, pessoal, se não a que eu mais gosto, aí junto com o Gohan. Cara, muito legal essa personagem no filme, eu realmente gostei muito dela. Legal ela ter aqui uma apresentação no jogo, né? E aí, o Goten e Trunks, que infelizmente, cara, desde o final, desde a saga Buu, eles foram completamente esquecidos pelo Dragon Ball, cara. Esse aqui, sério, eles deveriam voltar com tudo agora no mangá. Como eles até estão voltando, né? Eu falei um pouco sobre eles recentemente, mas queria um pouco mais de destaque pra eles. Bom, eu vou falar bem rápido sobre eles, pessoal, porque eu sei que vocês querem ver mesmo o Gohan e também o Piccolo, tá? Então, bem rápido, gente, ó. Personagem Super Strength, Leader Skill, whatever, tanto faz. Muda orbes da cor azul, AGL, não é random, hein? Isso não é bom, pra uma cor qualquer outra cor. Eles só tiram cores azuis e transformam em alguma outra cor. Ok. Ataque e defesa mais 100%. E aí um adicional de 10% de ataque e defesa durante o super ataque para cada super hero no time. Tá? Então isso aqui, galera, é uma nova categoria que tá sendo encabeçada aí pelos novos personagens. A gente não sabe ainda quais personagens vão estar nessa categoria aqui, ou quão ampla ela vai ser, né? Provavelmente vai ser só em relação ao filme, mas pode ser que eles até adicionem outros personagens, quem sabe um Saiyaman da vida, por exemplo, que seria também um herói, mas aí
Special Pose vai ficar um pouco bizarro, tem Defenders of Justice. Eu não sei como eles vão colocar essa categoria nova aí em cima de tudo isso aí, mas beleza. Então, ele fica mais forte com cada superhero no time. E o legal disso aqui, pessoal, o legal dessa habilidade é que ela ativa durante o super, né? Então ela é muito mais forte do que o normal. Isso aqui não é uma soma e sim uma multiplicação. Beleza. E aí um adicional de ataque e defesa mais 100% com 3 ou mais orbs. E um adicional de defesa mais 50% e 50% de chance de performar um crítico com 5 ou mais orbs obtidas. E um adicional de ataque mais 50% e chance de 70% de lançar um super ataque adicional com 7 ou mais orbs, tá? Então quanto mais orb, mais forte. É isso, não tenho muita explicação aqui. É 50% de ataque e defesa no super ataque, dano supremo e sela super ataque. Ok. É padrão, né, pessoal? Um personagem de suporte que muda a orb. Uma pena só que ele muda as orbs só azuis. Poderia ser meio que aleatório pra ele poder aí, às vezes, sei lá, ser um pouco mais útil em todos os cenários possíveis, né? Beleza. E aí a gente tem a Pan. Vamos ver o que ela faz, gente. Também eu não vou ler aqui a Leader Skill, porque não importa muito. Ki mais 2, ataque e defesa mais 150%. Aliados da categoria Super Heroes ganham Ki mais 1 e ataque e defesa mais 30. E mais um adicional de Ki mais 1 e ataque e defesa mais 20% para todos os personagens que também façam parte ou da categoria Bond of Parent and Child ou Bond of Master and Disciple, tá? Então, olha que legal. Ela vai dar no total aí, gente, 50% de ataque e defesa e Ki mais 2 pra essa galera aqui. Super Hero e Bond of Parent and Child ou Bond of Master and Disciple. Muito amplo isso, bem legal. Chance média de 30% de evasiva, incluindo super ataque. E um adicional, né, de mais 30% de chance de evasiva quando enfrentando apenas um adversário no início do turno. Lança um ataque adicional que tem uma chance de 50% de virar um super ataque quando estiver enfrentando dois ou mais adversários, tá? Isso é bom para eventos, sei lá, como Super Battle Road. E ela ganha um adicional de ataque e defesa mais 100% e 50% de chance de performar crítico por 4 turnos após a evasiva. Legal, ó, muito foco em evasiva aqui na Pan. Então, se você já conseguir ela, eu já vou te adiantando aí que talvez evasiva no Hidden Potential possa fazer sentido pra ela ficar mais forte, tá? É isso, e aí no super ataque ela também aumenta ataque e defesa 50%, causando supremo, e tem chance de stun de o quê? De 50%, tá? Ok. Padrão, galera, gostei da Pan, gostei dela, é uma personagem de suporte muito boa que tem evasiva, isso é sempre bom. Personagem de suporte tem que ter evasiva nesse jogo. Mas vamos falar agora daquilo que realmente interessa, que são os dois personagens principais. Vamos primeiro ver, aqui pelo menos pra mim, primeira vez, a animação do Piccolo agora. Vamos nessa. Nossa, é muito monstro, galera. Tá aí, gente. Tá aí, Orange Piccolo pra vocês. Que coisa boa, que transformação bonita, hein? Oh, gostei demais, cara. Gostei demais disso aqui. Agora resta saber se o cara é bom ou não, né? Vamos ver. Tá aí, ó. LR Super Tech
Piccolo. Vamos ver o que ele pode fazer. Uma coisa que eu já queria apontar aqui antes de mais nada, é uma coisa que geralmente não falo muito, mas dá uma olhada aqui nos status, pessoal. Quando eles postam uma imagem assim, isso aqui é do personagem sem nada aberto no Hidden Potential, tá? Então ele tá cru aqui. Estamos falando de um personagem com 12 mil de defesa, 12.500 de defesa praticamente aqui, ó. Quase um valor igual ao ataque. O ataque dele não é muito alto, hein? Geralmente personagens LR vão ter aqui, sei lá, 20 mil de ataque. Então você vê que o Piccolo é bem menos focado em dano, muito mais focado em defesa. Isso aqui, gente, é muita coisa. Ele com o quê? Tudo maximizado, vai chegar perto dos 15 mil de defesa, tá? É muita coisa. Já quero adiantar isso, tudo que a gente for ver de percentual que aparecer na passiva, no super ataque, tudo isso vai estar sendo multiplicado como base de uma defesa extremamente alta, tá? Então, não adianta só a gente olhar para os efeitos e já assumir se o cara é bom ou não. Tudo vai depender do que for acontecer no jogo e, claro, que eu vou trazer ainda a análise completa para vocês, fazendo os cálculos para a gente ver até onde vai chegar, né, a defesa e o ataque de cada um desses personagens, porque isso é muito importante no fim das contas. Leader Skill, agora sim, vamos falar de Leader Skill. Super Heroes, aquela nova categoria que eu acabei de falar pra vocês, ou Battle of Wits, ok. Uma categoria que inclusive recebeu agora um novo líder na versão japonesa, com o novo Goku. Super Heroes ou Battle of Wits, 170%, que mais 3. E um adicional de 30% pra tudo. Para personagens que forem ou de Bond of Master and Disciple ou Movie Heroes. Legal, hein? Eu acho que aqui Battle of Wits vai ser a mais ampla, apesar de não ser uma categoria tão incrível assim. Ela engloba personagens bem legais. E Super Heroes, pessoal, de novo, tudo vai depender do quão amplo for Super Heroes. Eu tô um pouco cético aqui, porque como eu já falei, a gente tem Defenders of Justice, a gente tem Special Pose, eu não sei onde é que isso aqui vai se encaixar. Se for só o filme, a gente precisa de mais personagens pra fazer um time legal, tá? Porque, sei lá, a gente vai ter o quê? Gama 1, Gama 2, tem os Free to Play, vai ter a Pan, vai ter o Trunks, você já vai ter um time muito fechadinho aí, sem poder fazer grandes modificações, tá? Mas beleza, ó, o legal é que ele acaba englobando praticamente todo mundo em 200%. Ativa a animação de entrada apenas uma vez, claro. E quando ele ativa essa animação de entrada, ele vai receber ataque e defesa mais 100% e defesa ativa contra todos os ataques por 3 turnos. Quando o quê? Tiver um outro Bond of Master and Disciple no time. Ponto. Muito fácil, galera. Bond of Master and Disciple é uma categoria legal e você vai usar ela quando tiver Piccolo, quando tiver Gohans, então a animação de entrada é muito fácil de acontecer. Então por 3 turnos você vai ter isso aqui. Aí a passiva normal dele vai ser o seguinte: ataque e defesa mais 150 e um adicional de Ki mais 1 para cada orb que ele pega. Legal, fácil de conseguir aí pelo menos 18 de Ki. Reduz o dano recebido em 20%. Ok, lembra da defesa dele, hein? Defesa alta com redução de 20% de dano. E é um adicional de ataque e defesa mais 30%, com cada ataque recebido no limite de 150. Lembra disso aqui também, pessoal. Qualquer aumento de ataque e defesa que você recebe depois, por algum efeito que acontece depois, como é o caso de levar dano ou de dar dano, isso vai entrar por fora. Então estamos falando de uma multiplicação de 150 vezes 150, tá? E não uma soma aqui. Esse 150, a única coisa que ele vai ser somado vai ser desses 100% aqui iniciais. Então ele começa aí bem forte e esses 3 turnos que você tem são feitos para você levar bastante dano e aumentar esse 150%. É isso. Aí todos os aliados ganham Ki mais 2, no mesmo turno após receber um dano. Então, ó, o jogo já tá te falando aí, ó. Leva dano, coloca esse Piccolo em primeiro lugar, primeiro slot aí, deixa ele levar dano. Levando dano, não só ele vai ficar mais forte, como todos os aliados vão receber Ki. Muito bom. E aí, ó, se o HP estiver abaixo de 30% no início do seu turno, depois que esse cara receber 7 ou mais ataques durante a luta, você vai ter uma habilidade de Recover. Isso não é Revival. Ele vai recuperar a vida toda apenas uma vez e também vai receber mais 30% de redução de dano, num total aí de 50% de redução de dano. É uma pena que a defesa dele ativa só dure 3 turnos. Cara, eles poderiam ter colocado 5 turnos aqui, deixado esse cara um pouco mais forte por mais tempo, tá? Mas se ele conseguir ativar tudo isso, pessoal, e o HP caindo abaixo de 30%, fazendo essa cura,
Eu gostei muito do Piccolo. Acho que esse cara vai ser muito bom por muito mais tempo, apesar de 30% ser um pouco baixo, hein? Seria legal se isso aqui fosse uns 50% ou menos, mas talvez seria muito apelão, né? Vamos ver como é que isso vai funcionar no jogo, pessoal. E aí, olha só. Aqui a galera vai começar a se dividir um pouco. Habilidade ativa, Giant Form. Pode ser ativada quando todos os aliados atacando no mesmo turno forem da categoria Super Heroes a partir do terceiro turno, hein? Rápido. Ou então, quando você estiver enfrentando um adversário apenas a partir do sexto turno do início da luta. Aí você usa Active Skill e transforma ele em Giant. Já vamos falar sobre isso rapidinho. O super ataque dele aqui na forma base, ó, aumenta a defesa em 50% e aumenta o ataque em 30% por um turno, causando Colossal. E aqui no Ultra Super Ataque, aumenta o ataque e defesa em 50% por um turno e causando Mega Colossal. Gente, pelo que tá escrito aqui, a gente pode tomar duas conclusões. Pode ser que isso aqui seja um stack de defesa de 50% toda vez que ele dá um super ataque normal, ou simplesmente isso aqui pode ser um aumento de 50% e um aumento de 30% por um turno apenas. Eu acho que tem muito mais chance de ser a segunda opção. Eu acho que isso aqui é simplesmente um aumento por um turno, tá? Eu não acho que esse cara vai ter stack. Mas vamos ver quando esse cara chegar no jogo. E é isso, né? Já falei aqui desse super ataque. Beleza. Ele faz mais alguma coisa no Ultra? Faz. Ele dá um debuff de ataque e defesa também de 30%. É isso. Ah, e esse aumento aqui de defesa e ataque aqui, que eu falei que pode não ser stack, tem chance de causar stun, 30% no adversário. Ok. Vamos ver a forma Giant, então, do Piccolo. Tá aí, ó. Orange Piccolo, como eu queria ver esse personagem no jogo, gente. Como eu queria ver isso aqui. Vamos lá, ó. A Leader Skill, obviamente, não muda, e é legal falar quantas categorias esse cara participa, né? Muitas categorias. Vocês veem aqui que ele vai estar em Super Heroes, Movie Heroes, e é isso, né? De heróis, é basicamente isso, ok. Bom, passiva. Recebe um adicional de Ki mais 2 para cada orbe obtida, lança um ataque adicional que tem 30% de chance de virar um super ataque. Então tá bom, ele fica aí mais tempo, mais forte, podendo aí causar bastante dano. No super ataque, como ele é um personagem LR, ele vai ter dois tipos de super ataque. Então, o primeiro aqui vai dar para ele um aumento de 50% de ataque e causa dano destrutivo. E aí com 18 ou mais de Ki, ele massivamente aumenta o ataque em 100% e causa um dano destrutivo. Tá. É isso, gente. Aqui na habilidade ativa, não tá falando quantos turnos esse cara vai ter de transformação. Engraçado, né? Agora que caiu minha ficha aqui. Eles não falam quantos turnos esse cara vai durar. Será que vai ser transformação padrão, tipo 2 a 3 turnos? Ou será que isso aqui... Não, isso aqui não pode ser infinito. Senão você ganha o jogo. Faz o menor sentido. Isso não tá bem especificado aqui. Lembra, galera, quando as traduções chegam no Twitter, sempre rolam modificações com o tempo, tá? Então vamos esperar pra ver. Mas eu não vi aqui duração de turno. Não vi. Não tá especificado. Beleza. Vamos agora, galera, pro Gohan. Que é um Gohan Ultimate, tá? Ultimate Gohan. Não é um Gohan Beast. Você só vê o Gohan Beast aqui no final. Vamos ver. Vamos ver as animações primeiro, galera. Antes de tirar as nossas conclusões. Vamos lá, vamos lá. Yeah.
は僕の番だ。マカンコウサッポー。É outra coisa quando o cara fala Macanco Sapo em vez de, sei lá, como é que é em inglês? Special Beam Cannon? Não lembro. Mas nossa, cara, muito bom, hein? Ô, gente, me bate uma bad aqui, velho. Sério. De não ter esse cara como forma base, velho. Por que isso aqui é uma habilidade ativa, gente? Por que isso aqui é uma habilidade... E não faz sentido nenhum pra mim. Sério. Faz isso aqui sendo uma animação de entrada, ó. Começou o jogo, galera. Começou o jogo. Pim! Animação de entrada sem restrição. Só tem uma animação de entrada. Pá! Vira a besta. Pronto. Aí, cara, aí você faz o que você quiser com ele, cara. Bota isso aqui como 18 a 24 de ki, é, Macanco Sapô. Aí bota o outro como, sei lá, só dando porradinha normal, já que não deve ter muita animação, porque o Gohan Beast, na real, no filme, galera, não faz muita coisa, né? Pra ser bem sincero, não faz muita coisa. É bem no finalzinho do filme. Mas assim, cara, se me bota um Gohan normal, que aí só tem uma habilidadezinha ativa, aí você me faz um Piccolo, que a forma Giant dele é Orange. Sei lá, galera, eu não sei se em algum momento aí no aniversário da versão japonesa ou no futuro próximo, eles vão fazer uma nova celebração e aí sim. Mas cara, não me parece. Parece que é isso aqui que a gente vai ter. É isso e pronto. Gostou? Beleza, não gostou? Paciência. Vamos que vamos, a torcer pra ele voltar então no Dragon Ball Super com essa transformação, né? Pelo menos é o que parece. Agora vamos ver se ele realmente é bom ou não. Olha só como ele é o oposto do Piccolo, né? O Piccolo, a gente falou que é um personagem muito de slot 1 pra levar dano. O Gohan, vocês vão ver que vai ser totalmente o espelho disso, né? Ele vai ser meio que o contrário disso. É, a defesa dele aqui, ó, 7.500. Isso, claro, é antes do Hidden Potential ativado. Então, ele deve chegar aí a perto de 10 mil de defesa, o que não é muita coisa. Isso me dá muito medo. Muito medo que esse cara pode fazer em termos defensivos de novo. A gente vai ter que analisar isso em cálculo, né? Pra ter certeza. E a Leader Skill dele, olha só. Super Heroes de novo, voltando. Então é a mesma que o Piccolo. Mas a segunda, em vez de ser Battle of Wits, como no caso do Piccolo, é Hybrid Saiyans. 170% e Ki mais 3. E é um adicional de 30% pra todo mundo que for Bond of Parent and Child ou Movie Heroes. Legal. Então, bem amplo, Hybrid Saiyans. Não faltam Hybrid Saiyans no jogo, tá? Muitos deles, acho que todos eles vão ser Bond of Parent and Child. Então, basicamente aqui, estamos falando de 200% para todo mundo que for Hybrid Saiyans, tá? Basicamente é isso. A única pena aqui é que, por exemplo, a gente perde todos os Gokus, né? Se Super Heroes for uma categoria realmente muito restrita, você não vai poder rodar nenhum Goku nesse time. Porque é só Hybrid Saiyans. Basicamente. Ok. Passiva. Ativa a animação de entrada. Mesma coisa que aconteceu lá com o Piccolo. Ganha 100% de ataque e defesa. E tem defesa ativa por 3 turnos. Mesma coisa, galera. Quando você tem um Bond of Parent and Child no time. No caso do Piccolo, a gente tava falando de um Bond of Master and Disciple. Tá vendo? Então, é basicamente pro Piccolo usar o Gohan e o Gohan usar o Piccolo. É isso. Ok. Ataque e defesa mais 150, um adicional de Ki mais 1 para cada orbe obtida. Até aqui, galera, é idêntico ao Piccolo, tirando a categoria aqui, idêntico. E aí ele vai ganhar um ataque e defesa de 30%, só que em vez de ser como o Piccolo, a cada dano que ele leva, é a cada super ataque performado em até 150%. Não é ataque, é super. Você tem que dar um super para esse cara realmente chegar no limite, tá? Então são 5 ataques que esse cara tem que dar, 5 super ataques pra ele ficar maximizado, lembrando que isso aqui se multiplica também. Lança um ataque adicional. Ó, pena, hein? Isso aqui tinha que ser lança um super ataque adicional, véio. Tinha que ser um super ataque adicional, mas beleza. Lança um ataque adicional que tem 70% de chance, é alto, de virar um super ataque quando e somente quando o Ki for 20 ou mais. Então, esse Ki que você recebe aqui vai ser muito importante. E também, vamos esquecer também não, que o Piccolo vai dar Ki mais 2 quando ele levar um dano, né? Então, é importante, acho que o Piccolo tá junto com o Gohan para que tudo isso aqui seja ativado. E aí, vocês viram ali na animação, quando o Gamão atacou ele,
Ele vai ter... tem duas coisas, né? Ele tem dano efetivo contra todos os tipos. Quando ele for ativar a habilidade ativa ou quando o ki dele estiver em 24. Isso é bom. A gente viu isso nos, como efeito aí dos personagens do sétimo aniversário, tá? Então, 24 de ki não é fácil chegar, mas se ele chegar lá, dano efetivo vai ser muito útil pra ele. E aí, como a gente viu aí sim na animação, ele vai ter 50% de chance de anular qualquer ataque que for Ki Blast. Ki Blast, pessoal, acho que é o super ataque mais comum que qualquer adversário pode te dar no jogo, tá? Então isso aqui vai ser bem útil pra ele. Em muito evento, eu acho que inclusive num evento como a Red Zone. E aí, vamos falar já da habilidade ativa, mas primeiro vamos ver o super ataque que ele faz. Vamos ver aqui, ó. Super ataque de 12 a 17... mesma coisa que o Piccolo, gente. Aumenta ataque e defesa, tá? O aumento de ataque é de 50, o aumento de defesa é de 30, causando colossal e chance de 30% de stun. E aí, com 18 a 24, 50% de aumento de ataque e defesa por turno, causando mega colossal e debuff no ataque e na defesa, tá? Então, de novo, eu acho que isso aqui só vai durar um turno também. Eu não acho que esse cara vai ter stack. Eu acho, tá? Isso não é uma certeza absoluta. E aí, a habilidade ativa pode ser ativada quando todos os aliados que estiverem atacando nesse mesmo turno forem superheroes a partir do terceiro turno do início da luta, ou quando você estiver enfrentando apenas um adversário a partir do sexto turno do início da luta. Padrão, tá? E aí ele vai ativar a habilidade ativa, que é a animação de Gohan Beast. Aumenta o ataque em 50% temporariamente causando ultimate e também anula a ação, uma ação do adversário nesse mesmo turno. Muito parecido com o que a gente viu também nos personagens do sétimo aniversário. Uma coisa que me incomoda, gente, é que eu não sei o quão bom vai ser a defesa desse cara quando ele estiver totalmente buildado aqui, com 150 mais 150, né, essa multiplicação aqui, e depois que os três turnos acabarem. Algo me diz que esse cara vai sofrer muito logo. Eu acho que esse é um daqueles personagens que vai envelhecer muito rápido pela falta de defesa que ele tem. É uma pena que eles talvez transformem esse cara num que a gente chama de canhão de vidro, né? Um Glass Cannon. Ele vai dar muito dano, gente. O ataque desse cara vai ser muito alto. Mas o meu medo é uma porradinha, um peido que ele levar do adversário, ele vai morrer em luta, tá? Essa é a minha maior preocupação aqui com o Ultimate Gohan. Eu quero saber a opinião de vocês, gente. O que vocês acharam? Isso aqui é o suficiente pra você? Ou vocês queriam ver isso aqui sendo um Gohan Beast padrão? Um Orange Piccolo padrão. Me fala aí. Mas não acabou por aqui, tá, gente? Tem mais coisa aqui pra falar pra vocês. Ó, o Gogeta e o Broly do outro filme vão receber também um Easy A. Isso é legal. Eles estavam precisando de um Easy A, tá? Então isso aqui vai ser bem bacana. Vamos saber tudo logo mais. Então fica ligado aqui no meu canal. Se inscreve aqui no canal pra não perder nada sobre isso aqui. E que mais a gente já tem no jogo, ó. Confirmado aqui, então, que vai ter mais fases de história pra você poder fazer o Dokkan Awakening do Gohan. Que mais? Red Zone confirmada aí, da Red Ribbon. Olha que legal, Dr. Garrow tá aqui, muito bacana. Inclusive o Cell tá aqui também. E a gente vai ter também um novo Infinite Dragon Ball Heroes versus Heroes of Justice. E aí, galera, na transmissão da versão japonesa, a gente teve mais algumas coisas, cara. Olha só isso aqui, ó. Eu vou tocar bem rápido aqui pra vocês darem uma olhada, bem rápido. Ó. Olha isso aqui. Olha lá. Novas animações de Samu. Olha lá. E tem tela quebrada também. Ó. Aqui vocês vão ver a tela quebrada. Ó. Gohan voando sozinho. Ele dá um Kamehameha normal. E aí ele vai dar um... Aí, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Isso vai ser legal, gente. Vamos ver. Provavelmente isso vai ser só durante agora essa campanha. Muito legal. Fazia tempo que eles precisavam dar uma mexida nas animações, trazer mais opções, deixar aí... As lives também vão ficar mais divertidas, com mais animações diferentes, e a gente pode descobrir essas animações juntos em live, porque tá confirmado que esses personagens vão chegar no dia 28. Eu não sei se vai ser dia 28 de madrugada, ou se vai ser do dia 28 pro dia 29, vamos esperar pra ver. Assim que esses banners saírem, vocês sabem que eu vou trazer uma live, então
essa semana tem live pra todo mundo de Summons aí. Eu tô com mais de 1000 Dragonstones e eu quero sair gastando nesse banner aqui. Porque eu tô segurando até hoje por causa desses caras. Então, independente das transformações, eu tô animado pra ver. Eu acho que eu tô mais animado, galera, pro Piccolo do que pro Gohan. Olha que coisa bizarra. É isso. Me fala se você gostou ou não aqui embaixo nos comentários. E não esquece, cara, de deixar o seu joinha aqui embaixo. A gente se vê, então, na próxima. Valeu. Tchau.